Fala aí, eu sou o Fernando do Responde aí e hoje vamos resolver um exercício sobre análise nodal, beleza? Então vem comigo. O enunciado do exercício é o seguinte: determine I0 e as tensões nodais desse circuito aqui, tá vendo? Então a gente tem esse circuito, a gente quer determinar I0, que é essa corrente aqui, e as tensões de cada nó. Tem um nó aqui, outro aqui, outro aqui e mais um aqui, beleza? Temos uma fonte de corrente. Duas, na verdade, uma independente e uma dependente. Isso aqui é a controlada, 2 e 0, que esse zero aqui, ó, ela depende desse zero, tá vendo? Então vamos lá. Vamos aplicar utilizando a análise nodal. Passo 1. Então aqui a gente tem o nosso circuito, bonito, circuito tal. E o que a gente vai fazer? Vamos primeiro determinar o nó de referência desse circuito. Beleza? O nó de referência vai ser qual? Normalmente a gente escolhe sempre esse nó aqui de baixo, ó, tá vendo? Então a gente vai aterrar ele. Com isso, o potencial dele é 0 volts, beleza? A gente está aterrando ele. Show! Agora a gente tem outros nós aqui. A gente tem esse nó aqui e esse nó aqui. Vamos nomear as tensões desses nós aqui, que a gente vai querer determinar, beleza? Temos três nós. Então essa daqui eu vou chamar de tensão V1. Essa aqui, V2. E essa última aqui, V3. Tranquilo? Então temos V1, V2 e V3 que a gente vai querer achar e também a corrente zero. Beleza? Ainda nesse passo, a gente vai o quê? Determinar o sentido das correntes. A gente vai arbitrar o sentido das correntes, beleza? Então vamos lá. Vamos aqui escolher as correntes. Aqui. Vou escolher que está chegando nesse nó aqui uma corrente, que eu vou chamar de I1. A gente escolhe o sentido dela, beleza? Se ela está chegando aqui, é porque ela está saindo desse nó aqui, tá vendo? Então aqui ela vai estar saindo desse nó aqui. Aqui também é I1. Tranquilo? Beleza. Agora aqui, nesse daqui, V2. Para cá eu vou estar descendo uma corrente de valor I2. Por que descendo? Porque normalmente a gente considera o terra o menor potencial, que é zero, certo? E por convenção a corrente sempre sai do maior potencial para o menor potencial. Porém, esse nó aqui V2, essa tensão V2, a gente considera que ela é maior do que zero, mas pode ser que ela seja negativa, entendeu? Mas vamos supor que ela seja positiva e que o potencial do terra seja o menor possível. Então, descendo aqui, e a mesma coisa aqui. A corrente vai estar descendo. Vai estar saindo do nó V3, de tensão nodal V3, para a terra. Então, aqui vai ser o I3. Beleza? Aqui desse nó está saindo essa corrente aqui de 4 A, que está chegando aqui, certo? E a mesma coisa aqui. Está saindo uma corrente de 2 e 0, e aqui está chegando esta corrente de 2 e 0 da fonte, beleza? Então, achamos aqui, desenhamos as correntes e tal, nomeamos as tensões nodais, vamos para o próximo passo. O passo 2, que vai ser o quê? A gente tem aqui o nosso circuito, certo? Todo desenhado já, bonito, e a gente tem que aplicar a lei das correntes de Kirchhoff para cada nó, aplicar a lei dos nós para cada nó do circuito. Primeiro, vamos determinar qual, nesse primeiro aqui. A lei dos nós é o quê? A corrente que chega tem que ser igual às correntes que saem, certo? A soma das correntes que chegam tem que ser igual à soma das correntes que saem. Aqui está chegando o quê? I1 e saindo I0 e 4 A, certo? Então, as que estão saindo é o quê? I0 mais 4, certo? E a que está chegando é I1. Então, do primeiro nó, I0 mais 4 igual a I1. Desse nó aqui do meio, do segundo nó, a gente tem o quê? Que está chegando 4 A e saindo I2 e 2 e 0, certo? Então, 2 e 0 mais I2 igual a 4. E, por fim, esse último nó aqui está chegando 2 e 0 e está saindo I1 e I3, certo? Logo, I1 mais I3 igual a 2 e 0. Beleza? Show! Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai escrever essas correntes aqui, cada corrente dessa, em função das nossas tensões nodais, beleza? Vai ser o nosso próximo passo. Então, vem aqui.
Então, voltando aqui, a gente tem o nosso circuito, com ele completão aí, tudo desenhado bonito. Então, vamos lá. A corrente aqui, I0, vamos começar pela corrente I0. Ela vai ser igual aqui. A corrente I0 vai ser igual. Qual é a tensão que está sendo aplicada nesse resistor aqui, de 8 ohms? Que é a tensão nodal V1, tá vendo? É só aplicar a lei de Ohm. Aqui, por esse resistor passe I0, está sendo aplicada uma tensão V1. Então vai ser o quê? Através da lei de Ohm vai ser V1 sobre o valor desse resistor aqui, 8. Tranquilo? Fazer a mesma coisa agora para I1. A gente considerou que I1 está saindo desse nó para esse nó aqui, certo? Então, o nó de maior potencial é este aqui, o V3. Então, como que a gente faz? V3 menos o nó do outro potencial, que é V1, certo? Sobre a resistência aqui, que é 1 ohm. Beleza? Agora I2. I2 é essa corrente que está descendo aqui. Através da lei de Ohm, ela vai ser o quê? V2 sobre o valor desse resistor aqui. 2 ohms, certo? E por último, I3. I3 vai ser igual ao quê? Essa tensão aqui, V3, sobre esse resistor aqui, certo? 4. Tranquilo. Então, achamos aqui as correntes, beleza? Agora, o que a gente vai fazer? Pegar essas correntes e substituir naquelas equações nodais. Bora lá? Então, vamos embora. Vamos lá. Da primeira, a gente tem o quê? Que V1 sobre 8, que era o I1, certo? Mais 4, tem que ser igual a... Não, na verdade, isso aqui é o I0. Mais 4 tem que ser igual ao I1, que é V3 menos V1 sobre 1, beleza? Da segunda, a gente tem o quê? Que 2I0 mais o I2, certo? Tem que ser igual a 4. E do último, a gente tem que I1 mais I3 tem que ser igual a 2I0, que é isso aqui, beleza? Então... Agora a gente vai rearrumar isso daí, a gente vai agrupar, fazer o MMC e tal de cada uma dessas aí. Da primeira, a gente acha que o quê? Que menos 9V1 mais 8V3 igual a 32. Da segunda, a gente acha que V1 mais 2V2 igual a 16. E da terceira, a gente acha que V1 igual a V3, beleza? Então temos três equações. Temos três equações e três incógnitas, então é um sistema. A gente vai resolver ele no passo 5, certo? Então vamos lá. V1 é igual a V3, certo? Então o que a gente pode fazer? A gente pode escrever essa primeira equação aqui, colocando no lugar de V3, V1. Fazendo isso, a gente acha o quê? Menos 9V1 mais 8. V1 igual a 32, beleza? Então, V1 igual a menos 32. Show! Como a gente viu, V1 é igual a V3. Logo, a gente também vai achar aqui já o valor de V3. V3 vai ser igual a menos 32 também. Show! Falta a gente descobrir o quê? V2. Só que a gente já tem V1. Então, vamos pegar esse valor de V1 e substituir nessa segunda equação aqui. Fazendo isso, a gente tem o quê? Menos 32 mais 2V2 igual a 16. Com isso, a gente acha que V2 igual a 24 volts, beleza? Então, a gente descobriu V1, V2 e V3. Está faltando só a gente achar a corrente I0 para fechar o exercício, beleza? Então, bora lá. Que vai ser o nosso próximo passo. A gente tem aqui o nosso circuito. E se você ver, o I0 aqui é a corrente que está passando por esse resistor de 8 ohms aqui. E a gente viu o quê? Que I0 é igual a V1 sobre 8, tá lembrado? Então, é só substituir aqui, porque a gente já tem o valor de V1. Então, I0 vai ser igual a V1, que é menos 32, sobre 8. Show? Então, a gente acha que I0 é igual a menos 4 A. Beleza? Descobrimos, então, o valor de I0 e das tensões nodais V1, V2 e V3. E aí, esse vídeo te ajudou? Responde aí!